me acordou, meninozinho. Eu pensei que você tava acordado. Acordei com fome. Que nós vamos comer de gostoso. Já tô quase no almoço. Já quer almoçar? Os irmãos ainda. Não, acho que quer tomar. Quantas horas que vai, ele vai chegar? Gostoso. Já tô quase no almoço. Já quer almoçar? Os irmãos ainda. Não, acho que quer tomar. Quantas horas que vai, ele vai chegar? Oh, meu Deus. Seguimos. Já fiz um cafezinho da manhã de cria, não foi não, Yudia? Uhum. Você não gostou, não? Eu gostei. Ah, tá. E nós estamos na saga das figurinhas. Essas figurinhas. Estão dizendo que estão dando quanto? 9 mil reais pra uma figura do Neymar. Neymar Legend Gold. Tu pagaria, Yudia? Claro. Meu Deus. Não dou nem 10. É o Neymar. Não, tudo bem. E é Gold, mãe. E é Legend. Imagina você pagar 9 mil reais por uma figurinha. Eu pagaria. Quem não pagaria? Eu. A senhora é a única pessoa do mundo que nunca pagaria. Isso aqui, ó. Tira. E as duas lágrimas. Isso tudo. Olha essa. Olha. Isso é tudo repetido, meu Deus. Alguém quem quiser, troque com ele. E aí, gente? Cadê o sambinha que eu fiz? O que tá acontecendo? Sinceramente, hoje. Já tô deixando um lookinho de zilhões aqui pra você, hein? Eita, mas vai ficar gato, viu? Me mande foto, tá? Me mande foto. Vamos.